Encanto das abelhas. Pessoal, no nosso vídeo de hoje eu vou falar um pouquinho sobre essa questão da paixão pelas abelhas e o que isso pode levar. Provavelmente o homem começou a lidar com as abelhas na sua fase primitiva, lá nos ancestrais, predando. Era uma espécie de meleira. Mas antes de continuar nosso vídeo, peço favor para você assinar o canal, compartilhar esse vídeo, deixar o seu like, tocar o sininho para receber outros vídeos e também comentar. Você quer saber o que você está pensando, de onde você é, qual é o seu entendimento sobre a abelha, se é um iniciante, você é um expert, tem muitos por aí. Eu não entro nessa turma, estou na turma dos iniciantes, na turma daqueles que não sabem quase nada, sou desse grupo. Mas tem muita coisa a saber sobre a abelha. Apesar de o homem lidar com a abelha só para a gente ter uma ideia, um dia foi. O cara veio lá comentar, eu não tirei não. Ficou lá o comentário lá no YouTube. Ah, você está errando que você está falando colmeia. Na verdade, colmeia vem de com. Falar a busca, eu já falei isso em outro vídeo. Um objeto feito de palha, dos antigos gregos. A Grécia é politeísta. A Grécia é bem antiga, tinha deus para todos. Para todos, é o objeto onde a abelha está sendo criada. Onde alguém pode começar a arranchar uma abelha. Enxame é dito aquele que está em deslocamento. Qualquer grupo de abelha que está em deslocamento é enxame. E colônia, de fato, é tudo. É a colmeia, o enxame e as abelhas, tudo junto, ali instalado, é o que é chamado de colônia. Mas, para mim é colônia, foi abelha colônia. Mas esse encanto, e talvez a necessidade, o homem me lembra. E aí é onde eu tenho que corrigir algumas coisas. Vocês estão vendo aí, aqui na verdade, um vídeo que eu fiz no campo, mostrando que essa, a maioria, eu também não sei de nada. Não aqui querendo parodiar com Sócrates, que só sabia que de nada, só posso dizer que nada sei, mais ou menos isso. É. Só que esse era um cara que não veio da aristocracia, muito pelo contrário. O pai era um artesão e a mãe, não sei, uma pessoa simples, Mas, e foi executado, foi envenenado, se puta. Mas não vamos aqui entrar, porque é outro papo. Vai filosofar com quem quer que seja. Portanto, essa abelha está numa algaroba, vou deixar o nome da bicha aqui, quer dizer, da planta, o nome científico para vocês, é aqui em Petrolina, numa das grandes avenidas, está dentro de um clube, melhor, na calçada de um clube, ali tem 7 pés de algaroba, igual dia eu fiz um vídeo, tinha 7 pés de ninho, mas ali tem algaroba e já faz um bom tempo que eu vejo. O que é que isso reporta? Tem outro caso também, Juazeiro da Bahia, que está no pé de eucalipto. É porque mesmo, eu sei de dezenas de abelhas em algaroba aqui dentro de Petrolina. Mesmo sendo planta exótica, as abelhas, dentro do seu local nativo de ocorrência, elas arrancham. Agora no seno, imagina a abelha fora deslocada, aí é complicado. Então, vocês estão vendo aqui, viram o vídeo aí da algaroba, estão vendo outros vídeos que eu estou postando aqui, junto, vai ficar uma mixagem, tá? É híbrido esse vídeo. Aí você diz, ah, você tem desse tanto de abelha, mas ninguém chega a esse tanto de abelha do dia para a noite. Primeiro tem uma dinâmica, os fatores que eu aponto aqui, eu estou dentro de um local de ocorrência, logo, isso, as abelhas, de um modo geral, elas vão conseguir resistir. Outro fator, está de um lado, em um local onde tem muitas plantas. Então ali tem, aqui tem muita planta, principalmente fornece pólen, tanto minhas abelhas o ano todo elas conseguem coletar pólen. Muita gente que já visitaram, não, várias pessoas visitaram a minha criação se admira. Você ter essa quantidade de abelhas, abelhas todas fortes, eu só alimento no início. A outra questão é o cuidado.
Foi muito discutido lá no início. Cara, eu apontando que não estava legal, não estava tão adequado a algumas coisas, mas o cara dizendo que sim. E a pior coisa é você não nem argumentar, nem questionar. Você argumentando, você questionando, você pode chegar a alguma conclusão. Então, muita gente fazendo todo tipo de coisa. Eu também já passei por isso, eu também, vamos imaginar, já entrei numa canoa furada. Recentemente vieram pessoas, apontaram algumas pessoas que tem por aí, que é aqueles que eu falei que, em vídeo passado, o cara, quando pedi para analisar, eu digo, rapaz, não sei se o cara está sentindo mal, passando mal, que ele está passando, ele está em transe, ele está baixando o santo, com todo respeito aqui. Não tenho preconceito contra nada e contra ninguém. Essa é a verdade. Convivo bem com todo mundo. Agora, quer dar uma de esperto para cima de Gilvan, não cola. Não cola. Também nem brigo. Desloco. Ignoro. Isso é uma coisa de fazer. E mais ainda, teve gente que tentou, lá no passado, vou aqui usar, desculpa aqui, sacanear e sacaneou. E essas pessoas me pediram auxílio depois, eu ajudei ainda. Só para mostrar que eu não sou do jeito dessas pessoas. Mas o cara dizendo, olha, faz os cursos grátis, que eu digo que está cheio de blogueiro desse tipo. Aí depois quer e consegue. Imagina, se ele estava cobrando R$1.000, R$800 a R$1.000 alguns. Se ele tem 10 pessoas, se daquelas pessoas que fizeram o curso grátis com ele, 10 se inscreverem, ele já tem de 8 a 10 mil reais livre. Ele não vai nem pagar imposto sobre isso, não vai nem incidir impostos sobre esse dinheiro. E o cara vai lá depositar através do Pix, para ele, não sei, não vai ter, não vai gerar tributação. Ou manda direto, ou não sei, qual tipo de pagamento, depende lá. Tem. Eu já entrei numa dessa. E quando eu entrei, só avisando aqui, meus caros amigos, aqui aproveitando também, mandando um abraço para o pessoal que me acompanha assiduamente em outras redes sociais, WhatsApp, Facebook e Instagram. Um abraço para todos. E assina o canal. Também faça a mesma coisa que a gente está acessando pelo YouTube. E vai ficar meu telefone de contato aqui para as pessoas que querem tirar informações. Mas eu fiz um tal curso. Já fiz também estatal pela Secretaria de Educação, que também foi uma negação. Tem gente também que entra. A aula na universidade você faz, você dá graças a Deus quando conclui. Poxa, terminei. Ufa, terminei. Isso acontece. A mesma coisa acontece nesses cursos. Eu fiz um que a primeira coisa que me já embrulhou o estômago foi o cara puxando o saco de um cara que era muito rico. Não sei lá como o cara conseguiu riqueza, não interessa. Não vou aqui comentar. Mas quando eu vi a puxação do saco, aí depois ver os livros que mandou ler, só elogiava pessoas norte-americanas, desconhecendo o cara, as grandes autoridades brasileiras. Tem muita história, se for apontar, em são pessoas importantes. Tem, não tem tanta não, mas tem. Na ciência, nas artes, nos esportes, sempre tem pessoas importantes. Existem. Em vários diferentes tipos de esportes, sempre teve pessoas que se destacaram. Quando eu vi aquilo ali para mim já não foi legal. Já quebra. É igual você entrar numa sala. Eu sempre tenho muito cuidado com aluno em sala de aula. Nunca ficar elogiando alguém que tirou nota alta. Inclusive, eu devolvo as provas sempre fechado. O aluno quiser, mostra para os colegas. Nunca e nunca digo as notas. O aluno, eu digo a nota depois. As médias já vai. A escola vai divulgar. O aluno sabe. Eu só digo que passou. Tá bom demais. Passou, não precisa se preocupar. Passou, passou. Mas essa questão me deixou bastante chateado. A ponto de que também, pessoas já pediram para mim fazer e-book. Poderia fazer? Poderia não. Posso fazer? Posso. Tenho material? Tenho. Tem algum conhecimento suficiente para fazer? Tenho. Não estou pensando em fazer. Tenho que parar minhas atividades aqui muito intensa para me dedicar, fazer de qualquer jeito. A outra, o mais que eu já fiz foi live no canal. É fazer mini curso. Fazer curso. Também não tenho esse interesse gratuito, nem pago, de jeito nenhum. Sei fazer, sei. Sei as etapas. Então, essas pessoas estão se encantando, estão entrando assim, todo jeito. E entra com cuidado. Você quer fazer uma coisa, procure compreender como é o funcionamento. Muitas pessoas não sabem nada.
E comprando uma abelha, digo mais uma vez, comprando por vários meios, vários veículos, e essas abelhas extremamente fracas. Não é a primeira vez, toda sempre chega comentário semanalmente, não, diariamente. Ivan, essa abelha, o que é que eu faço com ela? Não tem o que fazer. Essa abelha já está no fim. Essa abelha já está no fim. Exemplo. As abelhas nativas, quando você vê, tem um grupo. Se você pegar as abelhas, como exemplo, as mandaçaia, guaraipos, munduri, sei lá, as urussus, essas abelhas, jandaíra, bugia, essas abelhas, elas têm capacidade de, depois da existência da rainha de Atenucleus, nascer a abelha e formar uma nova rainha. Agora, quando você pega uma abelha, exemplo, a canudo ou outras do grupo, quando elas não têm mais cria, as abelhas, a colônia acabou. Não tem mais. A não ser que você tenha várias abelhas. Tanto aqui uma recomendação. Vai começar a criação de abelha, no mínimo, comece com duas colônias e procure fontes não duvidosas. Cuidado pelo meio da internet. O que rola, o que o pessoal comenta em grupo, que eu fico só observando, não falo nada nos grupos do WhatsApp. Mas são muitos casos. Olha, o cara mandou a abelha, está quase morta. Outro mandou só a caixa, chegou só a caixa. Outra, a abelha não tem crias. Outros casos, a abelha não tem quase adultas. A abelha não tem rainha. Imagina, se as abelhas que eu citei lá no início, exceção da canudo, é possível, se você for muito cuidadoso, você conseguir, ali vão nascer as abelhas, nascer princesas zangões e, nesse caso, conseguir a abelha dar continuidade. Mas os demais casos, que é a maioria das abelhas, aí não tem jeito, a abelha acabou. Aí o pessoal mostra, toda hora está acontecendo isso. Então esse encanto pelas abelhas não tem nada de errado. Agora, se certifique, quais são as abelhas que tem no local onde eu estou querendo, ainda que seja um local totalmente desmatado, certifique quais são as abelhas que tem ali para você poder criar, você pensar em criar. Tá, porque se você não fizer isso, e procure pessoas mesmo, não procure qualquer picareta não, ou melhor, picaretas, tem muita gente nesse meio enganando as pessoas. Tem alguns casos engraçados, tem um caso aqui, mesmo Petrolina, o cara vendeu, na época, faz muito tempo, faz uns 15 anos, ele vendeu o urussu nordestino para polinizar. Olha que absurdo. O cidadão queria... Pronto, recentemente veio uma pessoa aqui e perguntou: eu tenho uma abelha dentro da roça, eu posso deixar? Eu digo, deve deixar, que é um sanharol. Ela, será que ela vai polinizar a acerola? Eu digo, olha, de modo geral, pelos estudos, a acerola é polinizada pelas as abelhas solitárias, as centros. Elas precisam retirar óleo, que serve na alimentação. E a acerola tem uma quantidade na flor. Elas precisam. Digo, mas tendo abelha, é bom deixar lá. Mas vender o urussu nordestino para polinizar a acerola. Que absurdo. Nem abre. O urussu nordestino não é daqui de Petrolina. Não é daqui do submédio. Sequer o urussu nordestino tem nenhuma parte ao longo da extensão do São Francisco. A não ser na sua foz. Se ainda tiver matas ciliares lá na divisa de Alagoas com Sergipe, lá em, ali para o Penedo e Neópolis, as últimas cidades a chegar à foz do São Francisco, do Rio São Francisco, pode ser que ali ainda exista alguma. Fora disso, não há urussu nordestina. Aí o cara está aqui em Petrolina, fez esse tipo de coisa. A pessoa ficou revoltada. Então eu digo isso para vocês, para vocês ficarem muito atentos. Esse encanto com as abelhas legal começou desde a antiguidade, sim. Provavelmente o homem lá, o primitivo, o homem pré-histórico, foram os primeiros meleiros. Tá? Não vou aqui comentar sobre meleiros, todo mundo sabe o que é que eu acho dos meleiros. Sei porque é que as abelhas... Eu sei, você pode não saber. Agora, sei porque é que as abelhas estão desaparecendo do planeta. Não só as abelhas, muitos seres vivos. Então é isso. Cuidado com esse teu encanto que você vê, fica... Sei lá... fica lá louco, acha aquilo, brilha os olhos porque viu as abelhas lá num vídeo, inclusive muitos vídeos extremamente bem feitos, bem produzidos, com equipe por trás, com edições maravilhosas, perfeitas,
perfeito é assim, não é o perfeito, porque é perfeito só Deus, mas isso aí é uma coisa que eu não vou aqui, eu tô falando muito cuidado com pronunciar o nome de Deus, aparentemente muita gente tem por aí, mas impecável, vídeo com uma qualidade de Hollywood e encanta, encanta, quem tá vendo pela primeira vez fica encantado, então fique atento, muito atento, olhos abertos, abrolhos, abre os olhos, vamos dizer os portugueses, porque tem muita gente enganando. E faça um levantamento, conheça o local onde você está e não saia transitando a abelha, pegando a abelha de longe. Normalmente a abelha pega de 10, 15 quilômetros de distância, já fique atento, pode ser a abelha que não vive no local onde você está. Você está pretendendo criar e pode ser um tiro no pé. Não sei se deu o recado, mas vai criar abelhas, muito cuidado com o que você está fazendo. Senão, além do prejuízo que você tem, é o prejuízo ambiental também que está ali.